essa visão de metodologia da ciência do Thomas Kuhn. A gente viu em relação a essa, a esse esquema que o Thomas Kuhn propõe, né, para estudar, para analisar a história da ciência, que essa história segue padrões, né? E nesses padrões existem etapas que são percorridas. Uma delas é a passagem da pré-ciência para a ciência. Neste momento, a discussão sobre os fundamentos daquela ciência é colocada com muita ênfase, né? Além de haver várias teorias concorrentes, né, vários sistemas teóricos concorrentes para explicar aquele fenômeno que é objeto daquela ciência, existem várias formas, vamos dizer assim, diferentes de ver o próprio mundo. Então, as discussões, por exemplo, são assim: que entidades fundamentais, de que entidades é composto o universo? Quais são as entidades fundamentais do universo? Então, a gente vai encontrar cientistas dizendo que são partículas, como Descartes, por exemplo. Vai encontrar cientistas dizendo que são elementos. Vai encontrar gente dizendo que, que todos os que habitam essa, que fazem parte da natureza, têm uma quantidade, do ponto de vista da sua composição química, tem uma quantidade maior ou menor daquilo que eles chamam de flogisto, que a gente vai voltar em seguida para isso. Quando se dá a passagem para a ciência, existe um acordo, estabelece-se um acordo. E, nesse sentido, a comunidade de cientistas é muito forte na visão do Thomas Kuhn, né? Então, não é bem assim, ah, existe uma ciência, então os cientistas que fazem parte desse grupo formam uma comunidade. Ele quase inverte a cadeia de causação. É assim, a comunidade faz a ciência. Se vocês verificaram, se vocês perceberam no pós-fácil, ele está se defendendo. O pós-fácil, o que é? Contrário de prefácio, né? Ele foi escrito depois da primeira edição do livro, foi incorporada nessa tradução brasileira. E nesse pós-fácil, Thomas Kuhn se defende dos seus críticos. E uma das defesas que ele faz é em relação a uma acusação que é muito frequente, que é de relativismo. Ah, para Kuhn, tudo é ciência. Tudo aquilo que os cientistas fazem é ciência, com seus erros e seus acertos. E é essa defesa que ele faz. E tem a ver com essa questão de como ele define o papel de relevo que ele dá à comunidade em que a ciência é desenvolvida. Tá? Eu sei que vocês, o tempo todo atrás da cabeça, têm uma preocupação que é também a minha, que é o seguinte: bom, mas como é que isso se aplica à economia? Como é que isso se aplica às ciências sociais? Tá? A gente está todo tempo pensando nisso. Uma coisa que eu tenho bem claro para mim é o seguinte: olha, esses são os autores, são as perspectivas que tiveram influência sobre a economia no século XX, sobre a ciência econômica no século XX. E, de uma maneira geral, nas ciências sociais. Embora, do ponto de vista do conjunto das ciências sociais, os textos de Popper, haja outros livros de Popper mais influentes do que esse que a gente está vendo aqui. Mas nenhum desses esquemões, assim, introduzidos por esses filósofos, é uma camisa de força. A gente não é obrigado a usar, aliás, a gente não é obrigado nunca na vida a usar nenhuma teoria, nenhum esquema como camisa de força. A gente pode se servir desse esquema ou desse autor, não tem nenhum Deus. Não tem ninguém que vá nos dar a resposta satisfatória a respeito de todas as questões que nos inquietam, que nos incomodam. Então, mais ou menos essa a ideia. Bom, então aqui passagem da pré-ciência para a ciência. E aqui relacionada à questão que a gente viu, quais as vantagens da ciência normal e por que existe progresso na ciência normal, pelo fato dela concentrar, ela ter um foco muito definido, ela não ter a pretensão de trazer novidades, né? Ao contrário, os quebra-cabeças que os cientistas tentam resolver são quebra-cabeças que eles já sabem, cuja solução já está antecipada. Se eles não chegarem àquela solução assegurada, eles têm que se preocupar com os seus procedimentos, se foram os procedimentos adequados, se as técnicas que eles usaram foram boas técnicas e coisas desse tipo. Então, a ciência
normal não tem a pretensão, ela cria, ela constrange a visão dos cientistas. A gente já tinha visto isso na aula passada. Bom, e a gente viu também, a gente parou por aqui, que, o que, que é a descoberta, né? Qual é a concepção de descoberta na ciência? E a gente viu que aquela visão que a gente tem, visão corrente aí sobre descoberta, está equivocada de acordo com Thomas Kuhn, tá? Porque ele diz que não é descobrir como ver ou tocar, não deve ser inequivocamente atribuída a um indivíduo e a um momento determinado no tempo, né? Então, lembrem do Popper, né? Sempre a gente tem atrás da cabeça também essa comparação. Popper, o que, que ele fala a respeito da descoberta científica, do contexto da descoberta? Como? Mariana, não ouviu. Que ela não importa? Não importa de onde veio a ideia. Sim, não importa de onde veio a ideia. Não é que a descoberta não importa, a descoberta é importante. Sim. Mas não dá para reconstruir logicamente o caminho da descoberta. Kuhn questiona isso e diz, sim, dá para reconstruir, e é o que ele pretende fazer nos exemplos que ele dá, com três exemplos. Então, vamos falar aqui de uma descoberta do oxigênio. Então, um caso emblemático. São três exemplos que ele dá. O primeiro exemplo é o exemplo do oxigênio. Quando foi descoberto o oxigênio? Bom, diz ele, em algum momento entre 1770 e 1776. Então não dá para comemorar a descoberta do oxigênio como a gente comemora, por exemplo, a descoberta do Brasil. Tem uma data lá específica, aqui é um período, tá? É um conceito mais flexível. E pelo menos três cientistas colaboraram nessa descoberta. Todos os créditos foram dados a esse terceiro aqui, Lavoisier, que a gente conhece bem. No entanto, os dois primeiros tiveram um papel fundamental. E, de alguma forma, antes de Lavoisier, eles também descobriram o oxigênio. Então, o primeiro, esse farmacêutico aqui, ele estava trabalhando no laboratório e produziu um gás que era diferente dos gases aqui que ele estava acostumado a produzir. Então, ele refletiu sobre isso, escreveu a respeito, mas nunca chegou à conclusão de que aquele gás era um oxigênio, enfim, que era um componente da atmosfera. Portanto, ele só veio a publicar isso. Não, mas eu já tinha chegado a essa conclusão depois que Inês era morta, os outros já tinham pegado para si os louros porque perceberam isso. Então, o primeiro foi esse. Esse segundo, Priestley, era um cônego lá, um clérigo inglês, e ele também fez a questão da combustão, do óxido de vermelho, de mercúrio, alguma coisa assim. E aí, quando ele produziu esse gás, ele disse, olha, é um gás mais puro. É um gás, a conclusão que ele chegou assim, é um gás que tem uma quantidade de flogisto menor do que a habitual. Né? Então, é menos flogisto, foi o que ele falou. Por quê? Porque ele tinha sido treinado, né, para pensar em termos de flogisto. Quanto mais ou menos flogisto cada substância teria. Quando ele produziu uma coisa que fugia daquele padrão, o máximo que ele conseguiu nas categorias dele, ele estava pensando sempre em cartas de baralho que sempre podiam assumir ou quatro naipes diferentes ou uma sequência de as, a, rei ou qualquer coisa desse tipo. Ele não estava preparado para enxergar alguma coisa diferente porque o paradigma que ele esposava não lhe permitia isso. Então, a conclusão máxima dele foi essa daqui. Lavoisier pegou essa conclusão, provavelmente sugestionado
pelas pesquisas de Priestley, que é que houve comunicação, é que fez, que deu o terceiro parto, então chegou à conclusão que é um ar mais respirável, né? Que ele tinha conseguido fabricar em laboratório, esse gás que ele tinha liberado, e que esse gás era um componente essencial da atmosfera. Conclusão que os outros, antes disso, não tinham percebido, enfim, não tinham chegado, não tinham verbalizado, né, por escrito também. Portanto, a descoberta é creditada a Lavoisier, mas, na verdade, é um processo. Né? Ela foi feita de forma gradual. Não é que Lavoisier um dia acordou inspirado e disse que está descoberto o oxigênio. É muito mais complexo que isso. Tá? O segundo exemplo que Thomas Kuhn dá é o exemplo do raio-x. Vocês já viram falar dessa descoberta? Ouviram falar dessa descoberta? Como se chama mesmo? Eu. É. Vitor, como é que foi essa descoberta? O que você lembra dessa descoberta? Era um casal de químicos. E daí a mulher fez a experiência com urano. Uma tela de cianeto e bário, alguma coisa assim. Porque na verdade ela queria fazer por outra coisa. E acidentalmente ela descobriu que... Produzir gás, raios luminosos, etc. Então, que contrastavam. Né? Que contrastavam, que projetavam sombras, blá, blá, blá. É isso. O raio-x é contado como um caso clássico de descoberta por acidente. Porque ela estava querendo fazer uma coisa e fez outra. E diferentemente da descoberta do oxigênio, que contrariava a teoria do flogisto, né? Provocava realmente uma mudança drástica, não dava mais para compatibilizar a noção de flogisto com a noção do oxigênio. Neste caso aqui, essa descoberta não era impedida pela teoria. Ela não tinha sido feita até então, mas ela não era proibida, não era proibida que existisse esse tipo de a emissão de raios luminosos. De qualquer forma, ela provocou uma reação violenta na comunidade científica. Teve gente como Lord Kelvin, que é sempre citado pejorativamente no livro do Thomas Kuhn, que diz que era um embuste. Aquilo era um ato de prestigiação, qualquer coisa assim. E, enfim, não era uma coisa real, era uma fajutação qualquer que eles tinham feito no laboratório. E, portanto, foi um choque a descoberta do oxigênio. Mas, a partir daí, os cientistas que já tinham feito experimentos tiveram que refazer esses experimentos, que eles provavelmente tinham também emitido raios luminosos e eles não tinham identificado. Portanto, eles ficaram a descoberto nesse sentido. Tá, então, não proibia, mas, por outro lado, levantava suspeitas sobre pesquisas anteriores que tiveram que ser refeitas. Então, esse foi um segundo caso, um exemplo bem emblemático de um processo de descoberta científica. O terceiro caso é um que vocês, que eu saiba, estão familiarizados. Estudaram no colegial, repetiram esse experimento, que era a garrafa de Leyden. A ideia é o seguinte, que a eletricidade era um fluido. Se era um fluido, podia ser engarrafada. Então, você tinha lá qualquer coisa eletrostática aqui que emitia. E o cara segurava a garrafa com a mão e mergulhava numa banheira. Né? E vocês não fizeram isso? Numa água qualquer. E aí os eletricistas, porque naquele momento não havia consenso sobre a natureza da eletricidade entre os eletricistas. Esse consenso só foi estabelecer com Franklin, com Benjamin Franklin. Então, os caras faziam esse experimento e levavam choques violentos. E eles não tinham percebido, tem certeza que vocês não fizeram isso? Não.
Não levaram choques em aula de química. E a ideia é que, na verdade, eles não tinham percebido que havia um condutor externo, que era o próprio indivíduo que estava com o pé no chão, ele também se via como condutor de eletricidade, né? Então, essa garrafa foi esse experimento, é um experimento muito citado. Eu acho que essa classe aqui está com algum problema, porque todas as classes anteriores, todo mundo já tinha feito esse experimento com a garrafa do leite. Vocês precisam voltar para os seus professores de colegial e dizer, olha, faltou alguma coisa no meu currículo aqui. Bom, então esse era um outro tipo também de descoberta que foi sempre muito narrada, muito contada a respeito na história da ciência, um caso famoso na história da ciência. E derrubou, pôs por terra aquela teoria da eletricidade como um fluido, tá? Que você podia conter a eletricidade ali num recipiente qualquer. Bom, então, esses três exemplos relatados por Thomas Kuhn ajudam a extrair essa conclusão a respeito da descoberta, que é isso, quer ver? Então, quais são as características comuns aos três exemplos? Primeiro, a consciência prévia da anomalia. Quer dizer, tinha uma coisa que não ia bem, né, com aquela teoria, uma observação que era anômala. Quer dizer, o que quer dizer anômala? Saía das normas, né? Saía daquilo que era esperado. Bom, essa consciência prévia também era acompanhada, como um segundo elemento, de uma emergência gradual e simultânea de um reconhecimento, tanto no plano conceitual como no plano da observação. Então, essa anomalia era verbalizada porque ela era reconhecida. Havia, como diz o Thomas Kuhn, gradualmente os cientistas passavam a ficar aware, conscientes de que alguma coisa não estava bem, né? E isso tanto no plano do conceitual, quer dizer, dos conceitos, olha, isso é eletricidade, mas é estranho, né? Isso é um raio diferente do que a gente estava acostumado a pensar, né? Isso aqui não tem flogisto, que coisa estranha, cadê o flogisto daqui? Quanto no plano da observação, quer dizer, os dois interagindo bem. E, finalmente, a mudança das categorias e dos procedimentos paradigmáticos. Bom, então, se isso não é daquele jeito que a gente foi aprendeu a pensar, então, como é que é? Como é que a gente tem que... Quais os conceitos que a gente tem que adotar para classificar essa descoberta que a gente fez? Que procedimentos a gente deve usar, né? Temos, por exemplo, os instrumentos que a gente deve usar, né? Isso, então, seria a descoberta científica. Portanto, repetindo, Thomas Kuhn faz uma análise lógica, né? Quer dizer, pelo menos compatível com a lógica do processo de descoberta. Ele não sustenta que a descoberta é um processo irracional, né, que depende de intuição, depende de estar no lugar certo, na hora certa, depende do acaso. Não, a descoberta não é aleatória. Ela se dá porque existe um ambiente propício a que ela apareça. Mas o Popper negava isso? Ele não tratava disso. Não é bem que ele negasse, mas ele não tratava disso. A descoberta eu não vou analisar. Eu vou analisar assim, uma teoria, uma vez construída em cima de certa descoberta, como é que ela é testada, como é que ela é colocada à prova, tá? Se omitia, vamos dizer, em relação a isso. Então, o prelúdio da descoberta é assim, olha, algo saiu errado, né? Essa tal de consciência aqui. Thomas Kuhn diz que frequentemente a descoberta se dá num momento de crise, mas que a crise não é um componente essencial, um ingrediente essencial da descoberta. Pode haver descoberta sem crise, sem haver uma crise anterior, o caso do raio-x. No entanto, frequentemente essas duas coisas aparecem juntas. Paulo? E quando é no plano, por exemplo, de ciências humanas que
às vezes os conceitos têm várias definições, e aí a partir dessas definições que são variadas, há várias descobertas, por assim dizer. Tipo, você poderia dar um exemplo? Se tem um plano político em que liberdade nesse plano político significa tal coisa, mas aí você tem um outro plano político, liberdade significa outra coisa. Por exemplo, o conceito de liberdade antes da Revolução Francesa é diferente do conceito de liberdade depois da Revolução Francesa. Então, nesses dois planos, onde que os conceitos são diferentes, como se dão as descobertas? Eu não sei, talvez você não saiba dizer imediatamente que como são as descobertas, mas por que que os conceitos são diferentes? Acho que isso casa muito bem com a percepção de Thomas Kuhn. Por quê? Porque, na verdade, como você está dentro de um paradigma diferente, mesmo que o conceito tenha o mesmo nome, do ponto de vista do seu significado, ele quer dizer uma coisa completamente diferente. Então, se você pegar, por exemplo, a noção aqui, Ptolomeu, aqui Copérnico. A noção de planeta aqui é completamente diferente da mesma noção aqui. Né? Por que é diferente? Aí que está a história da Gestalt. Porque está encaixada num conjunto que é diferente, num todo que é diferente. Quando Thomas Kuhn diz, olha, eu fui reler Aristóteles pensando, não nos tempos de hoje, mas pensando no contexto em que ele escreveu a física lá dele, a mecânica dele, as coisas todas fizeram sentido, se encaixaram. Tá? Na questão das ciências humanas, a coisa é mais ou menos parecida. Né? Quer dizer, houve processos de mudança, né, que acho que dá para chamar de revoluções, que transformaram o sentido dos termos, né, dos elementos daquele processo. Como é que a gente encara o que o Thomas Kuhn disse do ponto de vista das ciências humanas? Será que houve revoluções? O que ele diz é muito menos do que isso. Ele diz, não sei se elas atingiram o estágio de ciência. Digamos que a gente admita que uma ciência como a economia atingiu o estado de ciência. Eu admito, pessoalmente. Quais seriam as revoluções na economia? Então, uma vez a gente fez um levantamento a respeito dos termos, porque esse texto do Thomas Kuhn foi muito bem recebido pelos economistas, e vários começaram a tentar usar o esquema dele para falar sobre a história da economia. Então, um disse o seguinte, olha, só teve uma revolução, que foi a revolução do Adam Smith, a noção de um mercado funcionando a partir de indivíduos auto-interessados, coisas desse tipo, e nunca mais. Esse é o paradigma que tem desde os primeiros tempos da história da economia. Tem um outro que vai dizer o seguinte, bom, tem gente que fala que não passou da pré-ciência, tem um outro que é bem interessante, chama Dudley Dillard. Vale a pena reproduzir aqui. Ele foi um dos pioneiros da economia do desenvolvimento também. Ele falou o seguinte, que houve cinco revoluções, vamos ver se eu lembro aqui, na economia. Cinco grandes revoluções científicas na economia. A primeira foi a riqueza das nações, e a todas essas revoluções se associa um grande livro, um grande manual. Primeiro, então, foi a Riqueza das Nações, do Adam Smith. O segundo foi David Ricardo, Os Princípios, 1817. Mudaram a maneira de se pensar a economia. Novo paradigma. O terceiro, que foi 1848. O quarto foi Marshall, Os Princípios do Marshall, 1890. E o quinto e último? Keynes. Aí ele analisa a distância entre essas revoluções, né, o tempo percorrido entre uma e outra, e a idade dos economistas que propuseram essa revolução. E o deles é o mais velho, é o Smith, acho que o mais moço é o Keynes. Né?
Mas, em geral, eram pessoas relativamente jovens, entre 30 e 50, menos de 50 anos. Não, o Smith tinha mais. Mas, enfim, não eram pessoas, eram pessoas na meia-idade. Se a gente pegar isso para os físicos e químicos, são sempre muito jovens, mais jovens que os economistas. Bom, e aí o que o autor conclui? Que aí ele já estava escrevendo em 1970 e poucos, que estava precisando de uma nova revolução na economia. Quem que ia ser o sexto aqui? E diz ele, não chega, não apareceu até hoje. Bom, é uma maneira de enxergar, é um artigo interessante, mas tem várias coisas que são discutíveis aí que ele conclui. Mas, insistindo, um esquema proposto por um metodólogo da ciência nunca é um esquema que a gente deve encarar como uma camisa de força, que a gente tem que vestir essa camisa, não importa como. Tá? Ele nos ajuda, ele nos dá um certo instrumental para analisar o que está acontecendo.